Oi, Fabi. Deixa eu adicionar a Fabi aqui. Fabi, acabei de adicionar você. Tudo Olá, bom? tudo bem? Tá me Tudo bom ouvindo? e você? Tô ouvindo super bem. E você? Tá ótimo, tá bem bacana o sinal. Ah, então tá ótimo, legal. O pessoal tá aqui entrando. Vamos Vamos dar uns dar aqui outro. minutinhos aí para o pessoal entrar, né, Bruna? Com certeza. O pessoal tá entrando aqui agora. Qualquer problema na conexão, pessoal, se vocês puderem sinalizar, isso já ajuda bastante. Bom A falar Dani já tá. contigo, Bruna. Que bom, né? Chegou o nosso dia da nossa live. Terão algumas pela frente, né, Fabi? Com certeza. Na verdade, é uma maratona de lives, né, Bruna? É, organizada aí por esse grupo maravilhoso de autores que vai trazer muito conhecimento, muita informação aí, né, para o pessoal que tem o interesse por esse tema muito importante que é o personal branding, né? E queria deixar o convite aqui se você quiser compartilhar com algum amigo. Hoje a gente vai falar sobre criatividade, né, Bruna? Então daqui a pouco, se você tiver vontade de convidar alguém para participar, esse é o momento, né? Fiquem à vontade. Fabi, eu acho que a gente já pode ir começando então, até para a gente aproveitar super bem o nosso tempo e conseguir abordar tudo que a gente precisa, tá? Então vamos lá. Tá, Primeiro, boa noite, ótimo. pessoal. Obrigada, já agradeço. Está aqui hoje fazendo essa live e falando sobre criatividade. A Fabi, assim como eu, ela é coautora do livro Encontre Sua Marca, volume 2, e é uma iniciativa de lançamento desse livro, essas lives. Então, hoje, esse tema é justamente o tema do capítulo da Fabi. Então, por isso que nós estamos aqui hoje para bater esse papo, e realmente vai ser algo descontraído, é uma conversa mesmo, e a gente pretende agregar bastante conhecimento aí para vocês. Então, eu vou me apresentar super rápido, tá? Como a live está sendo feita aqui no meu perfil. Então, de maneira rápida, eu não sei se tem. Acho que tem algumas pessoas entrando aqui que eu não conheço. Então, pessoal, eu me chamo Bruna, eu trabalho com personal branding ou gestão de marca pessoal. Eu trabalho com consultoria, tá? E a finalidade desse processo é sempre profissional. Então, nós abordamos desde o autoconhecimento, estratégia de posicionamento, networking e gestão. Então, esse seria um breve resumo e agora eu vou deixar a Fabi, a nossa convidada, se apresentar aí para a gente também. Bruna, antes da gente iniciar, tá travando um pouco meu vídeo para ti, não? Para mim, em alguns momentos travou, mas assim, foi super rápido, tá? Qualquer coisa eu te falo. Não Tá, atrapalha. tranquilo. Vamos lá então. A Bruna rapidamente me apresentou, né? Eu participo desse grupo de coautores, então a gente está desenvolvendo um projeto muito interessante, focado no personal branding. Mas antes vou falar um pouquinho sobre mim, né? Importante para que a tua audiência também me conheça. Eu sou publicitária, moro aqui no Rio Grande do Sul, em Passo Fundo, a cidade aqui do interior, a 300 quilômetros de Porto Alegre. Trabalho já há 28 anos na área de comunicação, tenho a formação em publicidade e propaganda. Fiz dois MBAs pela FGV, um em gestão estratégica de negócios e outro em marketing com ênfase em vendas. Porém, durante toda essa minha trajetória profissional, além de atuar, né, eu sou sócia de uma agência de comunicação aqui na minha cidade, eu desenvolvi diversos projetos paralelos que fizeram, então, com que eu adquirisse uma bagagem de conhecimento e hoje posso estar, né, exteriorizando isso através do tema que a gente vai falar hoje, que é realmente relacionado à questão da criatividade. Sou casada, tenho dois filhos. E acho que no geral, né, Bruna, a gente pode entrar direto no tema. Fui convidada pela Dani para participar desse projeto, estou muito feliz. É minha primeira experiência como autora de um livro, sempre tive esse sonho. Então, espero nessa noite aqui, com esse bate-papo super descontraído, que a gente possa, então, entregar para a nossa audiência aí um pouquinho desse assunto tão debatido na atualidade. Super. Então vamos lá, Fabi. A minha primeira pergunta para você, assim, super básica, mas é importante que você traga para a gente esse conceito
teu com relação à criatividade. O que é criatividade para você, Fabi? Na verdade, se tu for analisar, hoje existem vários conceitos, né, Bruna? Hoje a literatura, não só dos livros, mas a própria internet hoje nos possibilita assim, uma vasta, um vasto conhecimento sobre os assuntos, né? E muitas pessoas elas relacionam a criatividade a um talento, né? Mas ela não é justamente o talento, não é uma fórmula pronta. Hoje muitas pessoas perguntam, né? Ou tu nasce criativo ou tu não nasce criativo. Para mim, eu acho que a criatividade está muito relacionada às experiências, sabe? Às nossas vivências e é um somatório de tudo que a gente tem ao longo da nossa vida. Tanto que o capítulo que eu abordo no livro, ele chama-se Criatividade Nasce na Jornada. Justamente por isso, porque eu acredito que a criatividade é a soma de todas as nossas experiências, das nossas vivências, do nosso relacionamento, né? Não só profissional, mas também pessoal. E isso faz com que a gente vá acumulando bagagem e em certo momento a gente vai atribuindo isso no nosso dia a dia, ou na gestão do nosso trabalho, ou na nossa vida pessoal. Então, para mim, criatividade está muito relacionado às vivências, às nossas experiências. Bacana, Fabi. E você sabe, assim, que eu particularmente, eu por muito tempo, né, no passado, eu acreditei que criatividade era assim. Você precisa nascer criativo. Ou você nasce criativo ou já era. Não tem como você, né, desenvolver isso ao longo da vida. Eu não via dessa forma, né? Eu não via essa possibilidade. Inclusive, eu entendia que isso servia de orientação para as escolhas ao longo da nossa vida. Então, uma pessoa lá que é super criativa, está em determinada área, você já imagina, olha lá, foi uma escolha dela porque é muito criativo. Então, faz todo sentido. E aí, Fabi, ao longo aí da jornada, né, aprendendo, pesquisando sobre o assunto, eu acabei descobrindo que... Mas eu ouço dizer que todo mundo nasce criativo na vida e a gente acaba desaprendendo a ser criativo ao longo do tempo. E você acredita nisso, é verdade? Todo mundo nasce de fato criativo? Na verdade, se eu perdi um pouquinho da pergunta, que deu uma travada, mas eu entendi. Se tu puder só repetir o final, travou um pouquinho para mim. É só para você me dizer, né, se você concorda com essa afirmação de que todo mundo já nasce criativo e acaba perdendo isso ao longo da vida. Na verdade, Bruna, eu acho assim, ó, existem algumas pessoas que nascem com uma propensão um pouco maior a essa qualidade, né, a essa habilidade da criatividade. Porque existem diferenças de perfil comportamental, né, eu acho que isso está relacionado a isso também. Hoje, assim, a gente estuda diversas, você muito mais na tua área, né, a questão do perfil comportamental, dos arquétipos e várias coisas que existem pessoas que sim, elas têm mais essa propensão. E quando criança, é muito interessante que a gente tenha essa visão mais aberta, né? A gente tem essa tendência a ser mais criativa, a gente tem um olhar, a gente consegue ver coisas que o adulto não consegue ver. E na nossa jornada da vida, eu acho que existem algumas coisas que fazem com que a gente trave um pouco, sim, essa visão mais infantil que a gente tem. Até é interessante, tem uma parte no meu capítulo que eu coloco que um certo dia eu estava andando com a minha filha de carro e ela viu um carro assim na nossa frente, o para-brisa estava sujo e aí o para-brisa tinha sido limpado assim e ele acabou formando em função das linhas de... aquelas linhas que acabam tipo desembaraçando o vidro, formavam um arco-íris. E ela dizia assim, ai mãe, eu queria ter aqui um giz de cera para poder pintar aquele arco-íris. E eu olhei várias vezes um carro nesse formato e nunca visualizei isso. Então, quando a gente é criança, a gente não tem assim, a gente não é bitolada, né? A gente acaba não sendo cortada como a gente é no ambiente de trabalho, nas nossas relações pessoais. Então, acho que algumas pessoas perdem, sim, essa questão de pensar fora da caixa, de ver, né, coisas diferentes, utilidades diferentes para determinado objeto. E nessa questão profissional que tu colocou, daqui a pouco assim, tu tá trabalhando numa organização, essa organização ser uma organização assim, que tem um perfil de comportamento, eu acho que a pessoa acaba assim se bitolando um pouco. Porém, eu acho que a criatividade hoje, até não sei se tu vai colocar alguma pergunta com relação a isso, não tá só associada a essa questão assim de tu saber pintar uma obra de arte, de tu saber
fazer um design, né, que hoje o teu trabalho é fazendo artes para mídia social, né, como social media, como gestora de mídia social. Eu acho que ela está também a resolução de problemas, né, tu ter um jogo de cintura para resolver uma questão dentro da empresa, para ver uma nova saída dentro de um problema. Então, tu ser criativo hoje está relacionado não só a essa questão da aplicação da criatividade, da minha atividade mesmo, mas também no processo de gestão. Mas com o tempo, sim, eu acho que as pessoas elas acabam perdendo um pouco, algumas não, né? Mas a grande maioria, sim, em função do ambiente que a gente vive hoje, né, Bruna? Legal, ótimo, Fabi. E fala uma coisa para mim, também ainda relacionado a esse tema. Você daria alguma sugestão? Como que você imagina que uma pessoa é capaz de resgatar, então, essa criatividade que teoricamente ela perdeu aí em algum momento, em algum tropeço da vida? Como que isso é possível? Na verdade, Bruna, eu acho assim que cada vez mais as pessoas elas estão vivendo. O dia é atropelado. Parece que o tempo ele está passando cada vez mais rápido. Daqui a pouco é segunda, daqui a pouco já é sexta e a gente está vivendo numa roda gigante. Assim, parece que ela não para, né? Não sei se tu tem essa percepção também. E a gente fica tão envolto às atividades do nosso dia a dia, ao que a gente faz, a nossa atribuição do trabalho, a nossa rotina dentro de casa, como mulher, como esposa, como mãe, né? E a gente não aproveita, assim, por exemplo, o famoso ócio criativo que o pessoal chama, sabe? Tu dá um tempo, tu desligar um pouquinho, né, do computador, que hoje eu acho que o computador ele é uma ferramenta excelente, né? Eu lembro até da época da escola que a gente não tinha tantos recursos, né? Para te fazer uma pesquisa, tu tinha que ir na biblioteca, levar uma folha pautada, escrever à mão. Era muito mais difícil, então hoje os recursos eles estão muito na nossa mão, mas a gente fica muito na frente da tela, né? No computador, no celular, e eu acho que isso às vezes pode, além de não só ajudar, mas ele bitola um pouco o nosso processo. Então, tu dá uma volta, caminhar com o cachorro, brincar com teu filho, ler muito, né? Eu acho que hoje você ter contato com bons livros, com autores que pensem de uma maneira diferente, né? De novas culturas, novas pessoas. Isso faz com que você comece a ter uma nova visão, né? E também, Bruna, hoje existem várias ferramentas, né? Que aí sim o digital nos auxilia muito, que ela pode nos ajudar a desenvolver essa questão da criatividade, né? A gente pode modelar algumas coisas. Eu sou daquela percepção que a gente não inventa, né? A gente reinventa. Então buscar, né, algumas coisas que nos atraem, que a gente acha bonito, pega uma ideia daqui, uma ideia aqui, não copia, né? Compila as melhores ideias. E aí formula a tua própria resposta para aquilo que você está buscando, diferente da área que você está buscando ser criativo, né? Sim, legal, Fabi. Inclusive essa questão de modelagem, né? Eu acho que faz muito sentido, né? Principalmente hoje, tanta gente fazendo tudo tão parecido, né? É legal você buscar referências, mas eu acho que precisa ter esse cuidado do que é referência, o que é cópia, né? O que é modelagem, porque aqui a gente está tratando de coisas diferentes. Mas bacana, mais pra... eu até vou te perguntar um pouco mais nesse assunto dessas ferramentas, tá? Agora, uma outra questão, Fabi, com relação à curiosidade, você enxerga uma correlação entre criatividade e curiosidade? E por que que eu te pergunto isso, né? É muito comum, até para crianças, né, que são seres tão curiosos, e às vezes a gente acaba tratando isso de forma pejorativa e até repreendendo aquela criança pelo fato de ela estar sendo curiosa, sabe? Como se ser curioso fosse algo negativo. Existe, no seu ponto de vista, essa correlação entre curiosidade e criatividade? Eu acredito que sim, Bruna. Porque o que acontece, né? A curiosidade nada mais é do que você explorar novas coisas, né? Quando você está curioso, você vai ver o que está acontecendo, você vai ler, você vai pegar aquele objeto, você vai mexer naquele objeto, então você vai estar explorando as suas vivências. E eu acho que essa questão da criança ser mais, ter esse novo olhar e ser mais criativa está muito relacionada a essa questão da curiosidade. Porque, como eu comentei assim até um pouquinho antes, a gente acaba ficando assim muito no automático hoje em dia, né? E esse pensar fora da caixa que é o que nos falta. Então, e o pensar fora da caixa está relacionado a curiosidades. Às vezes você lê alguma coisa que não tem nada a ver com a tua área de atuação, sabe?
às vezes, um tema diferente. Daqui a pouco eu vou ler lá sobre design de moda, né? Apesar de eu trabalhar com design de artes, design gráfico, tu vai ler sobre design de moda, tu vai ter uma percepção diferente sobre a utilização das cores, sabe? Então, assim, sim, eu acho que a curiosidade, ela auxilia muito na construção do processo criativo. Eu acho que ela está totalmente ligada, sim. Legal, Fabi. O que você pensa sobre isso também? Se você acha que isso está relacionado? Super. Eu realmente, eu queria escutar, né, a tua opinião, mas eu penso que sim. Isso que você falou sobre até acabar ficando por outra áreas para tentar entender o que está acontecendo, isso contribui também para a formação do repertório, né? Porque senão a gente acaba se tornando ali profissionais muito limitados, que não tem um repertório e o quanto isso ajuda, né, no nosso dia a dia. Acho que faz sim, muito sentido e eu acredito mesmo nisso. E, Fabi, eu tenho uma outra dúvida, tá? É uma dúvida mesmo e aí eu gostaria da tua opinião sobre isso. Eu vou utilizar até mesmo o seu exemplo, tá? Você, em algum momento no seu capítulo, você fala da sua trajetória. Então, por exemplo, lá onde você, na agência, você tinha lá como grandes referências, né? O teu pai, o teu irmão, que eram pessoas criativas e você com aquela... que ficavam, né, mais focados ali na parte de criação mesmo. E você, com aquela crença, né, de que não era, acabou indo aí, né, migrando para uma outra, para outras atividades dentro do mesmo negócio, justamente por não se achar naquele momento capaz. E aí a minha dúvida nesse sentido é: nós podemos ser criativos em uma área e em outra não? Eu vou formular melhor essa pergunta. O que eu quero dizer com isso, Fabi? Por exemplo, para essa parte de criação artística, eu não tenho criatividade. Agora, para uma área comercial, tá? Uma área comercial também demanda criatividade. Então, por exemplo, você pode sugerir e apresentar soluções super inovadoras para os seus clientes, né? Chegar na frente da concorrência com essas inovações. Então, você pode, de fato, essa é a minha dúvida, né? Se você pode ser criativo para uma coisa e para outra, não. Bruna, eu acredito que sim. Eu acho que isso depende muito de cada pessoa. Porque, como tu colocou, eu trabalhei muitos anos, né? Eu trabalho ainda na empresa, né? A empresa vai fazer 30 anos esse ano, a Gavi Comunicação, do qual eu estou há 28 anos junto, integrando o projeto. E faz apenas praticamente 3 anos que eu despertei para esse outro lado da criatividade. Porque eu acho que é muito uma questão assim, de como você se enxerga. Entendeu? Eu me sentia com habilidade para fazer um atendimento, para fazer um planejamento estratégico para um cliente. Teve uma oportunidade que eu trabalhei em paralelo aqui em empresa, no segmento de marketing e relacionamento. Então, eu tinha uma equipe de 500 pessoas em qual eu geria. E aí, sim, tem que ter muito jogo de cintura para poder fazer essa gestão de relacionamento, né? As pessoas, elas são diferentes. Mas eu não me achava criativa porque eu tinha na imagem do meu pai e do meu irmão, pessoas e minha mãe, né? Hoje minha mãe trabalha também com essa questão de... ela trabalha com artesanato, então eles sempre foram dessa área da criação. E eu não me via capaz. Só que com isso, eu acabei me anulando. E aí, faltou uma iniciativa minha, talvez, de ir lá, de colocar minha cara, de mostrar que eu também tinha esse potencial. Mas, como eu coloquei também no livro, até a situação de um outro autor, às vezes o bom é inimigo do ótimo. Então, estava bom, estava confortável, estava cômodo. E foi no momento que eu precisei buscar, de ter essa, de colocar a minha criatividade em outra área para poder suprir, ter até uma necessidade profissional momentânea, que foi quando iniciou a questão da pandemia, que eu disse, eu posso. Eu também posso ser, e aí eu comecei a fazer algumas coisas e elas não tinham aprovação, né, da minha família, né, mas sim aprovação só dos meus clientes, e eles começaram a gostar e começaram a me indicar, e eu comecei a ter clientes de vários estados do Brasil, de vários infoprodutores e pessoas de fora do Brasil. Então foi uma jornada aí de 2 anos que me fez com que eu reforçasse, né, essa questão da minha competência enquanto profissional. Só que tudo que eu vivi nesses 28 anos de negócio, eu também tive um site na internet, que era um site de busca, eu tive uma revista, fui professora na universidade, fui produtora de TV, eu tive várias experiências. E por isso que eu digo que a criatividade está relacionada com essa questão da vivência, entende, Bruna?
Se não tivesse tido toda essa experiência, talvez eu não tivesse chegado até aqui. Então, como eu coloco assim, a criatividade ela é treino. Ela é treino. É tu treinar, é tu estar aberta, como se fosse um exercício físico. Tu tem que fazer isso todos os dias, tu tem que estar aberta para isso. E eu não estava aberta enquanto profissional, enquanto pessoa. E foi a partir do momento que eu precisei, né, dessa habilidade. Então as pessoas elas acabam colocando na cabeça assim, eu não sou criativa, eu nunca vou ser criativa, mas tu tem que querer, tu tem que estar aberta a essa possibilidade. E é a partir da tua decisão que tu começa todo esse processo de transformação. Não sei se eu respondi a tua pergunta, mas eu acho que era mais ou menos isso, né? Sim, é justamente isso, porque eu também tenho, Fabi, essa ideia, né, de que, olha, ok, eu até posso, né, treinar a minha criatividade, eu já entendi que é dessa forma que funciona, porque a partir de quando eu me coloco em movimento, as ideias começam a surgir. Eu vou ser obrigada a buscar referências. Então, se eu fico ali parada e simplesmente, né, com aquela crença e decreto, eu não sou criativa, não vai chegar nada mesmo, porque nada nem para aquelas pessoas que já nascem com uma predisposição maior a serem criativas, como você me falou em uma dessas respostas. Se elas ficarem ali paradinhas, né, só esperando, não vai acontecer nada. Então, legal, era justamente isso que eu queria saber de você. E agora, Fabi, eu queria te perguntar o seguinte, eu estou pensando aqui até mesmo em profissionais de outras áreas, aí eu vou sair um pouco desse campo da criação, de produção de conteúdo ou de qualquer tipo de trabalho ativo, tá? Eu estou imaginando aqui um pessoal da área de exatas, como é o meu caso, né, da minha primeira formação e a minha primeira experiência profissional. Então, imagine esse grupo de pessoas, né, de exatas, ou até mesmo da área da saúde. São pessoas que, teoricamente, não criam conteúdo, né, não fazem nada relacionado ao artístico. Então, para que pessoas dessas áreas precisariam ser criativas? Então, a criatividade vai beneficiar exatamente em quê? E aí, Fabi, eu vou te falar aqui antes, veja, né, me diga se faz algum sentido o que eu vou falar, mas aquilo que você comentou sobre a capacidade de resolver problemas, eu penso muito nisso, né? Independente, então, dessas pessoas criarem conteúdo ou fazer qualquer coisa disso, para essa galera também, todo mundo precisa resolver problema. Então, a criatividade, de fato, na prática, ajuda a resolver esses problemas, né? E por que isso beneficia, então, todo mundo? Independente da pessoa ser de qualquer área, como as que eu exemplifiquei. Saúde, exatas. Beneficiaria em... Então, na verdade, tu perguntou e, ao mesmo tempo, tu já meio que começou uma resposta, né? Na verdade, hoje... Sim, né, eu quero... Tu perguntou e tu mais ou menos respondeu. Mas eu quero fugir também um pouco desse aspecto só da resolução de problemas, né? Porque que é a base do que tu tá perguntando, né? Hoje, na verdade, qualquer profissional, tanto da área da saúde quanto da área da exatas, ela precisa trabalhar uma marca pessoal. Ela precisa se diferenciar. Ela precisa mostrar... hoje, assim, o mercado tá muito competitivo, né? Eu acho que a era digital, que ela já vinha numa crescente nos anos para cá, nos últimos 2-3 anos ela evoluiu muito, né? E por isso as pessoas estão tendo que buscar esse processo de diferenciação. Então, esse profissional, não só na resolução de problemas, mas se ele não for buscar alternativas para se desenvolver de uma forma criativa, ele não vai conseguir se diferenciar no mercado, né? A pessoa ela tem que se tornar... diferente, ela tem que ter uma característica, ela tem que ser única, ela tem que se posicionar. E para isso, ela tem que exercitar essa questão da criatividade, entendeu? Porque senão o que vai acontecer? Ela vai pegar como referência profissionais que ela conhece, que ela acha que é bacana, e ela vai tentar modelar sem trazer isso para o perfil próprio dela, enquanto profissional. Uhum. Né? Então eu acho que além dessa questão da resolução de problemas e tu utilizar a criatividade para ter um atendimento melhor para o teu cliente, para ter um tratamento diferente. No caso da prestação de serviços, né, por exemplo, um consultório odontológico, surpreender o teu cliente, né, hoje isso está muito relacionado, e aí está relacionado à criatividade, porque se tu seguir o padrão sempre que sempre foi feito, tu não vai se diferenciar. E para você se diferenciar, você tem que ser criativo, você tem que pesquisar, você tem que buscar referências.
Eu acho que está bem relacionado a essa questão do tema do livro que a gente está hoje, que é bem importante também a gente ressaltar essa questão. Até eu trouxe aqui o primeiro exemplar, que tu deve ter aí também para mostrar para o pessoal, né? Que é Encontre Sua Marca. Esse aqui é o volume manual. E agora, então, o segundo volume vai trazer muito mais conteúdo para a gente poder ajudar as pessoas. Então, sintetizando, porque eu acabo abrindo muito também, seria a resolução de problemas, né, que tu colocou, e essa diferenciação da marca pessoal, se tornar um profissional diferenciado no mercado através da construção de uma imagem diferenciada, Bruna. Legal, bacana, bacana. Acho que agregou, né? Eu tava só com esse viés da resolução de problemas, mas não se limita a isso. Tem isso, mas tem muito mais além disso. Legal, Fabi. E ainda pensando aí nesse público, tá? Que eu exemplifiquei agora pouco. Imagine assim, Fabi, ambiente corporativo, tá? Então você tem lá um líder que não é nada criativo e que, pior do que isso, né? Mais do que isso, é muito fechado, tem uma cabeça muito fechada para a criatividade no geral. Então, assim, o que que eu vejo num ambiente como esse, tá? Primeiro que a gente tem aí uma tendência natural, né, de contratar pessoas que tenham perfis muito parecidos com os nossos, porque a gente valoriza isso. Então, digamos que eu seja super analítica. Então, quando eu encontrar isso numa pessoa, eu vou achar isso o máximo, falar, não, eu quero essa pessoa para minha equipe. Apesar de saber, entende como saudável aí para a construção de uma equipe diversa e tudo mais. E esse exemplo que eu te dei acabaria criando ali, Bruna. inclusive, a equipe um déficit de criativo realmente, né? Agora, qual que é o exemplo aqui que eu quero dar? Imagine assim, nessa equipe tem uma pessoa ali super criativa e que sempre, né, chega nesse livro com ideias fora da caixa, mas enfim, pelo fato dessa cabeça um pouco mais fechada para a criatividade, o líder sempre barra. Não, né? Isso está viajando muito, não vamos por esse caminho, vamos por esse mesmo. Imaginando este cenário, Fabi, é possível que um adulto deixe de ser criativo, motivado por esse tipo de circunstância, por esse ambiente? Eu acho que dependendo da necessidade que ele tenha do emprego, sim, do trabalho, sabe? Porque as pessoas, elas se submetem a muitas coisas, sabe, Bruna? Em função das suas necessidades pessoais. Eu penso assim, sabe? Sim. Porque tu não vai bater de frente com o teu chefe para ele ser mais criativo ou para ele aceitar as tuas ideias se tu precisa do emprego, infelizmente. Claro que existe todo um processo de argumentação, tu tem que colocar as tuas ideias, tu tem que tentar complementar, porque hoje eu acho que até a maioria das empresas hoje, o processo de gestão, ele está um pouco mais aberto, né? Através da quantidade de informações que a gente recebe hoje. Se um gestor, se um líder hoje, ele não for aberto, né, a novos olhares, a própria empresa, ela tem essa tendência a ter problemas, né? Porque a gente tem que ser criativo para poder atrair e reter clientes. Mas eu acho que sim, eu acho que se tu tiver um perfil assim de um profissional mais antigo, né, assim, uma idade de repente um pouco mais, que tem um comportamento mais tradicional de gestão. Falando no, na questão profissional, eu acho que ele pode perder sim essa questão, na minha opinião, né, Bruna? Ela pode sim, tipo assim, ah, vou ter que aceitar e vou seguir, né, o comportamento que me é exigido para manter o emprego. Porém, hoje eu vejo muitas pessoas que têm, assim, por exemplo, até uma outra atividade fora o tradicional, né, que trabalham como uma renda extra, uma outra atividade, e aí ela acaba, tipo, ou até um hobby mesmo, né? É, tocar uma música, pintar um quadro, escrever um livro, e aí talvez ela possa canalizar essa criatividade reprimida que ela tem no trabalho para poder colocar isso para fora, né? Porque, mas de um modo geral, eu acho que pode sim acabar. Porque se tu não treinar a tua criatividade, como é que tu vai, continuar sendo criativo, né? Sim, faz muito sentido isso que você falou, né? Assim, é muito, muito coerente todas essas colocações, porque para você se manter ali num determinado nível de criatividade, você precisa praticar, né? Se você não faz isso, nem no ambiente de trabalho, nem em outro lugar, isso acaba ficando mais esquecido mesmo, né? Até que você volte a praticar isso, né? Então, eu acho que faz realmente muito sentido, Fabi. Agora, deixa eu voltar no assunto das ferramentas, que você já deu uma pequena pincelada lá no começo.
O que que você indica de ferramentas? O que que pode ajudar, assim, nós, réis mortais, a termos um pouco mais, né, aguçado esse lado criativo? Na verdade, assim, como eu coloquei, que eu acho bacana, eu não vou entregar todas as ferramentas aqui. Quem quiser conhecer todas as ferramentas vai ter que ler o livro, né, Bruna? Que lá Exatamente. eu dou várias ideias, né, de ferramentas, de como você pode desenvolver esse teu processo criativo. Eu vou dar, vou começar por onde eu coloquei anteriormente, que hoje o próprio Google, né, ele tá assim, a internet, ela é uma excelente ferramenta do modo geral. Porque antigamente a gente queria pesquisar sobre determinado assunto, nem né? A gente comentou inicialmente ali na nosso bate-papo, tu tinha que ir na biblioteca da escola, buscar um livro, pegar uma referência ou duas, tu não tinha assim essa vasta gama de informações que a gente tem hoje. Mas voltando mais para esse lado da criatividade, dentre todas as ferramentas que eu sugiro no livro, tem uma que eu vou citar aqui que eu gosto bastante, que é o Pinterest, sabe? Eu não sei se tu conhece, tu deve acessar com certeza. Ela é uma ferramenta que eu gosto muito para a questão visual, né? Porque eu me inspiro muito na questão do visual hoje no meu trabalho. E tu vai lá, tu tem assim, ó, tu vai clicando num post, ele vai levando para outras ideias, e aí tu vai, né, salvando, se inspirando, e ele leva para blogs, aí tu lê um pouquinho mais sobre aquele assunto. Então hoje eu seria uma ferramenta mais de pesquisa, né? De pesquisa de ideias. Né, que abre assim a nossa mente para pensar diferente, ver o que estão fazendo em outros países. Agora ferramentas assim para execução, daí tem que ter o livro, tem que ler o livro para conhecer. Legal, não, tá certo, né? Assim, tudo tem, o spoiler tem limite também, né? A gente tá aqui. A gente não pode entregar tudo aqui, o pessoal tem que ler também. Exatamente. A gente tá aqui para introduzir o assunto, né? Para que as pessoas conheçam, mas tá certo, não dá para entregar, mas bacana. E, Fabi, sabe uma outra coisa que eu acho legal a gente frisar aqui? Falando sobre criatividade, obviamente, é que criatividade, assim, há um bom tempo deixou de ser um diferencial, né? A criatividade, ela passou a ser uma competência profissional requerida para muitas profissões, independente da área de atuação. Então, já faz tempo que a gente vive esse cenário, né? E aí, Fabi, falando até mesmo de um trabalho de gestão de marca pessoal, no qual nós, através de, por exemplo, perfil comportamental, de uma competências, a gente consegue fazer identificar como que anda ali a criatividade no repertório desse profissional. Então, assim, é dessa forma que eu, através do meu trabalho, consigo dar alguma contribuição para esse tema. Agora, eu quero saber de você, no seu dia a dia, se você auxilia de alguma forma as pessoas nesse processo de descoberta criativa. Na verdade, se tu falando sobre a questão do perfil comportamental, pensa, o meu perfil é analítico planejador, o meu perfil comportamental. Então, aí vem a dificuldade em exteriorizar toda essa questão da criatividade, porque eu sou muito sistemática, eu sou muito organizada, eu sou muito planejadora. Então, agora que falou nessa questão, eu quis dar uma reforçada antes de responder a tua pergunta, porque essa questão do perfil, ela influencia bastante, né, Bruna? Depois, se tu quiser falar um pouquinho sobre isso, eu acho interessante. Hoje, assim, eu tenho a minha página no Instagram, até depois, quem quiser conhecer, né, é @fabimarins. Eu diariamente eu ensino várias ferramentas lá para auxiliar as pessoas nesse processo criativo. Hoje, meu trabalho está muito mais focado na questão de stories criativos, até eu tenho alguns infoprodutos focados nessa área, porque justamente para ajudar as pessoas a desenvolver esse lado da criatividade. Então, assim, através do meu conteúdo, né, as pessoas têm acesso a várias informações. Hoje, as pessoas que me chamam até via direct, eu auxilio, né, eu acho que a gente está aqui, eu já passei já tive nesse lugar, né, de não conseguir, iniciar. Então, hoje eu tenho algumas mentorias, eu tenho alguns produtos meus que eu vendo, né, que é o meu negócio, mas entrego muito conteúdo gratuito no meu perfil, né, que ele acaba Legal. transformando essa questão da rede social da pessoa. Inclusive, eu vou fazer aqui um merchan, hoje eu fiz um post lá, justamente para complementar a nossa live, né, perguntando o que que as pessoas pensam sobre criatividade.
Então, semana que vem, quem for lá no meu perfil responder a pergunta, no último post, eu vou sortear, abrir uma análise de perfil para justamente auxiliar essas pessoas. O que, que poderia melhorar na foto, na foto de perfil, na bio, né? Aquela tem que ser uma bio muito estratégica para que a pessoa responda como ela transforma a vida da pessoa, sobre identidade visual. Então, se você está precisando de uma análise de perfil, vai lá no meu último post. Né? Comenta lá, indica, marca as pessoas, lê a legenda, tá explicando tudo bem direitinho, e aí você vai estar com... Acho que é bem bacana, porque o que, que eu acredito, Bruna? Que a nossa, o nosso Instagram, né, ela é a nossa vitrine virtual, ela é a nossa vitrine do nosso negócio, tanto de empresas quanto de marca pessoal. É a primeira impressão que as pessoas têm hoje, né? Ela entra, qualquer pessoa que tu conheça, tu vai pegar o arroba da pessoa e tu vai entrar para olhar. Então, a pessoa ela pode não ser ainda grande, mas ela tem que parecer grande. Ela tem que parecer, né, que ela tem conhecimento, que ela ajuda as pessoas, que ela transforma as pessoas. Tem várias estratégias hoje que as pessoas têm que, né, comunicar através do seu perfil profissional. Então, através de conteúdo gratuito, né, e através dos meus produtos que eu tenho, desde produtos de ticket baixo até as mentorias, então, que é um atendimento mais especializado. Legal, legal. É, já que você entrou na questão de perfil comportamental, né? Então, quando a gente faz um trabalho bem voltado mesmo para carreira, para profissional, para business, né? Para negócios, esse ponto em específico de perfil comportamental, ele é muito importante. Não porque exista uma regra, então você tem que ser assim, né? Então você tem que ser um cara do planejamento, ou da execução, ou da criatividade, ou do relacionamento. É, não importa. O que tem é o seu objetivo. Qual é o seu objetivo, né? E aí, o que seria, então, melhor indicado para você neste seu momento de vida? Então, é esse tipo de análise que a gente faz, né? E a criatividade tem ali, ocupa um espaço, né, nesse perfil comportamental. E é bem importante que a gente tenha esse diagnóstico e que a gente seja bem estratégico, né? Porque às vezes tem pessoas em posições de liderança, por exemplo, que precisariam ter essa competência ali mais latente e elas acabam pecando ainda, né, por não terem. Enfim, então, a primeira coisa é o diagnóstico, depois é todo o planejamento para que a gente consiga chegar nesses objetivos. É isso falando de perfil comportamental, tá, Fabi? Agora, a gente, inclusive, já está chegando no nosso tempo. Eu vou te fazer a minha última pergunta aqui, tá? Imagine que tem alguém aqui assistindo a gente que tenha, que ache, né, que olha, esse negócio de criatividade tá bom, legal, já sei que é importante, não é mais opcional, eu preciso ter, é uma competência, mas assim, não leva o jeito, tá? Não é pra mim. O que você diria, Fabi, você, né, uma pessoa dessa área que trabalha com criatividade, o que você diria para essa pessoa? Daria um conselho, uma orientação? Na verdade, Bruna, assim, ó, quebrar a crença limitante que você não é capaz, né? Isso é muito importante. É você querer e acreditar que você tem essa capacidade, porque todas as pessoas, elas nascem praticamente com as mesmas habilidades, umas desenvolvem mais algumas, outras desenvolvem mais outras. Então, primeiro, quebrar essa crença que você não é criativo, né? Acreditar que você pode ser criativo e buscar, né, recursos para desenvolver essa criatividade, né? Seja através de pesquisas, seja através de vivências. E tem que começar, porque, como eu falei anteriormente, para mim a criatividade ela é puro treino. Ela é que nem atividade física, né? E até tem uma frase que eu adaptei que fala assim, que criatividade ela é 1% inspiração e 99% ação, né? Então, você está inspirada, né? Essa é uma frase adaptada de um outro autor muito conhecido, que eu adaptei para a criatividade, mas eu acho que é muito você colocar a mão na massa mesmo, sabe? E não ficar na primeira ideia, né? Você fazer a primeira ideia, você fazer a segunda ideia, você remodelar. Cada vez que você for melhorando o seu trabalho, um texto, pode ver quando a gente escreve, né? Até o capítulo do livro a gente acaba lendo, tu começa a ver outras coisas diferentes, vem outras ideias, tu muda um parágrafo, tu complementa, a mesma coisa, né? Na arte, no design, tu acaba fazendo uma ideia, eu faço uma ideia para um cliente, daqui a pouco eu digo, não, mas poderia ser diferente. Então, nunca pare na primeira ideia, porque sempre que você fizer de novo, você vai aperfeiçoar, né? A gente tem que sair do óbvio, né? E estudar, acho que isso é importante, estudar um pouquinho sobre
se for trabalhar nessa parte da criatividade com relação às artes, estudar um pouquinho os princípios do design, né? Se for aplicar a criatividade na parte da escrita, entender um pouquinho sobre as técnicas da escrita, né? Como tu fazer uma linguagem persuasiva, que tu, né, utilize gatilhos mentais, enfim. Então, assim, mas primeiro de tudo é quebrar a crença que você não é criativo e buscar recursos, ferramentas, estudar. Eu acho que a gente tem hoje um mar de informações através da internet, mas a pessoa tem que querer, né? Quebrar essa questão primeiro que você não é criativo. E aí, com o tempo, né, se convencer que você pode ser, e isso vai acontecer naturalmente, as pessoas vão perceber isso no dia a dia, no teu dia a dia, né? Maravilha, Fabi. Eu acho que só isso, essa mensagem que você deixou, que criatividade é treino, isso já é uma quebra de paradigma, assim, da maioria das pessoas, eu arrisco a dizer, tá? Então, eu acho que essa já é uma lição, é uma mensagem super importante que fica. Criatividade é treino. Que bom. Enfim. Que bom. Acho que é importante deixar essa mensagem final pro pessoal, né? Muitas pessoas, elas não se consideram criativas e se tu começar a colocar a mão na massa, tu vai ver que tu consegue, sim, ser criativo, inovar, transformar, e aí tu torna o teu trabalho criativo, né? Sim, e um ponto de atenção aqui, né, Fabi, que apesar dessa mensagem, ninguém tá dizendo aqui que é num passe de mágica, né, que claro. Tem um passo depois que você passa e que vai ser super fácil. Não, é mão na massa. Precisa fazer, precisa treinar, precisa estudar, precisa buscar referência, né, coisas meio milagrosas, assim, eu já desconfio e não acredito, cara, não é o caso, né? Então, as pessoas precisam realmente saber que é isso. Tem um esforço? Tem, mas é preciso. Para a grande maioria das coisas hoje, é preciso. Voltando legal. Só para a gente fechar, então, o que a gente falava no início, né? O título do meu capítulo é Criatividade Nasce na Jornada, justamente por isso, porque ela nasce das nossas vivências, nasce das nossas experiências, e a gente poder acreditar que a gente tem essa capacidade, sim, de ser criativo e de poder exteriorizar da melhor forma possível para as pessoas. Legal, Fabi, show! Eu quero te agradecer, tá, por você ter participado, agradecer as pessoas que estão aqui também. Espero que vocês tenham conseguido captar aí algum conteúdo, alguma coisa que faça sentido, né, para vocês no dia a dia. E meu último recado com relação ao livro... Nós temos já, as reservas do livro já estão disponíveis, então no perfil @ livros que marcam, com dois M's no final, existe um link lá na bio que é possível clicar e já reservar, inclusive nós recomendamos que isso seja feito para que garantam aí os seus exemplares. É um livro que ele está, esse é apenas um exemplo de um dos capítulos, mas ele está repleto de conteúdos. Então, assim, a gente está falando hoje de criatividade. Então, marca pessoal envolve tantas coisas, né? Tem tanta coisa que a gente precisa saber que é importante e que fazem muita diferença, né, no nosso profissional. E esse livro, ele está cheio de conteúdo. Então, reservem os livros de vocês. E aí, lá tem a indicação do autor. Se você for meu convidado, você coloca o meu nome. Se for convidado da Fabi, coloca o nome dela. Mas, enfim. Agradeço muito, Fabi, se você quiser fechar, se despedir. Eu vou escrever aqui nos comentários o nome do perfil. Tá bom. Pro pessoal. Deixa eu só colocar aqui. Legal, opa, Fabi. Nossa. Enquanto finaliza, isso, eu vou. Isso. Tá bom. Obrigada, pessoal. Boa noite para todo mundo. A Fabi tá colocando aí nos comentários, né, Fabi? Isso aí. Isso. Que marcam. Isso mesmo. Obrigada, pessoal. Boa noite. Obrigada, Adriana, nosso bate-papo. Foi muito bacana poder a gente trocar essa ideia. E estou aí também à disposição, pessoal, né, qualquer dúvida com relação ao nosso bate-papo, pode me chamar no direct, que eu vou ter o maior prazer em ajudar. Isso aí. Boa noite, pessoal. Obrigada, Fabi. Bruna, vou fazer vou fazer um printzinho aqui da nossa live. Vamos fazer? Vamos fazer um printzinho aqui. Não, vamos lá. Espera aí. Pra gente postar lá no perfil do livro, é importante. Tá bom? Oi? Até mais. Tchau, tchau.